É isso aí, galera. Emerson Brasa novamente irá aí com mais alguns produtos aí da minha loja virtual www.emersonbrasamusic.com.br, beleza? Esses produtos aqui estão à pronta entrega. É só você comprar parcelado no cartão aí, escolher a opção Pague Seguro, você pode estar comprando esse violão aqui que logo logo vai estar chegando na sua casa aí, beleza? Esse violão, esse primeiro violão que estou mostrando agora para vocês aqui, é o violão da Marquês, né? Captação ativa, né? E é o modelo NF215, isso, NF215, beleza? Violão bonito, zero bala, novo, na caixa. Vou estar mandando para você esse violão aí. Só entrar na minha loja virtual, www.emersonbrasamusic.com.br. Tiver alguma dúvida, é só mandar e-mail para mim, emersonbrasa@gmail.com. Esse outro violão aqui também é o outro modelo, tá vendo? Que é o NF215 e o NF999, beleza? Isso mesmo, NF999. Você pode estar comprando diretamente na minha loja virtual. Esse aqui já contém o afinador aqui, ó, quadriband também, beleza? Aqui tem, deixa eu mostrar pra vocês aqui a entrada, com a entrada balanceada também, beleza? Entrada P10, entrada balanceada. Zero bala, violão novinho, zero bala. Só entrar na minha loja virtual, beleza? www.emersonbrasamusic.com.br. Esse banjo aqui também, banjo dourado da Marquês, é o, se eu não me engano, BM1202, se eu não me engano. Banjo douradão, já tá elétrico, novinho, zero bala, ó. O bicho até brilha, no sol brilha, hein? Você vai querer chamar atenção no show. Esse é o banjo, hein, galera? Esse aqui é o banjo. Banjo bonitão, acabamento zero bala. Pode comprar na minha loja virtual também, 12 vezes no cartão, beleza? Esse cavaquinho aqui também, cavaquinho bonitão. Mesmo modelo dos violões aí, pode ver, pode dar uma olhadinha. Certo? Cavaquinho bonito é o MC0917. Cavaquinho bonito, MC0917, na minha loja virtual. Com afinador digital também, tem sem afinador digital e com afinador digital. Só ver lá os preços, lá dá uma olhadinha. Todos os instrumentos têm vídeos para você curtir o som, beleza? Pode ser que o som saia um pouquinho distorcido devido à qualidade do celular que está filmando, beleza? Mas é isso aí, só entrar na minha loja virtual. Tem outros instrumentos lá também, de outras marcas também, é só entrar lá para estar comprando. Esse cavaquinho aqui já vai diretamente lá para o Paraná. Grande Adriano comprou o cavaquinho, vai estar levando também a capa do cavaquinho, vai estar levando o jogo de corda e mais uma palheta. Beleza, Adriano? Muito obrigado pela sua compra na minha loja virtual www.emersonbrasamusic.com.br. Valeu!